Meu nome é Vanessa. Quando eu frequentava a igreja, então eu tinha uma vida muito abençoada. Participava de propósito, era dizimista fiel, ofertando. Já participei de Fogueira Santa, onde minha vida mudou. Eu trabalhava em uma empresa e Deus me colocou como cabeça. Eu me tornei uma esteticista com muito sucesso. Tinha muitos clientes, trabalhava muito e comecei a botar Deus em segundo lugar na minha vida, deixando de participar da reunião até para trabalhar mesmo. Fui esfriando, mas chegou uma época que eu comecei a mexer no dízimo, deixando de ser ofertante, deixei de participar de propósito. Cada vez minha vida ia piorando, me afundando. Comecei a beber, usar drogas, conheci maconha, bebia muito e então minha situação piorou quando eu conheci o crack. Aí eu fui para o fundo do poço. Eu cheguei a mendigar, eu dormi na rua, eu pedi esmola. Foi muito difícil, porque eu tive uma vida assim, muito próspera, não me faltava nada para mim e para meus filhos. Mas chegou uma época que foi muito difícil. Até um copo de água que eu pedi, eu fui negada. E meus filhos lutando por mim, fazia tudo para me tirar dessa situação, mas não conseguia, eu não queria nem falar com eles. Muito sacrifício, eu me internei 2 vezes numa clínica do CAPS, mas eu não vi nenhum resultado. Aí, devido a toda essa situação, eu ainda tinha insônia, tinha síndrome do pânico e ansiedade. No meio dessas coisas, eu peguei também uma tuberculose, onde eu cheguei aqui nessa igreja escarrando sangue. Tossia, saía sangue. Fiquei no isolamento. E meus filhos lutando por mim, mas eu não queria saber, eles pediam. Eu até cheguei uma vez a entrar na Universal, ainda peguei os envelopes para participar de uma Fogueira Santa, mas deixei para lá. Eu usava muita droga mesmo, era gramas de crack por dia, eu não passava um dia sem usar. Isso foram muitas noites e dias acordado me drogando. Comecei fumando mesclado, que é o crack com a maconha. Depois usei o cachimbo, que é o tiro. Quando eu não tinha mais nada para vender, que eu já tinha acabado com tudo, aí conheci uma amiga, uma colega, não sei, e ela tinha uma situação financeira até mais ou menos, mas ela também já usava crack. Pronto, aí não me faltava. Ela fazia questão de me dar. Quando eu não tinha mais, quando eu tentei sair várias vezes, as pessoas batiam na minha porta, já me acordaram para me dar droga. E eu tentava sair, mas eu nunca consegui.